Olá pessoal, fiz um review completo desse dispositivo em meu canal do YouTube. Então esse daqui é um mini amplificador, isso para som ambiente. Dá para você customizar, fazer vários projetinhos aí. Esse dispositivo tem Bluetooth, tem USB, microfone, entrada auxiliar. Esse utiliza uma fonte de 24 volts, mas há outros modelos também. O produto é de fácil ligação. Ele vem com os conectores, basta você ligar os 4 pontos aqui, dá para você ligar 4 caixinhas. Aqui o sinal de Bluetooth mostra que está ligado, aí tem USB, auxiliar, microfone, TWS, o TWS você pode conectar com outra caixa. Também tem a função mono e estéreo. Vou colocar uma música aqui só para a gente testar aqui rapidinho.